Para o futebol local, o Blumenau anunciou ontem, no final da tarde, a contratação do seu treinador para a terceira divisão no segundo semestre. Ele é um velho conhecido e também será o coordenador das categorias de base. Agora pela manhã, eu conversei com Everton dos Santos Vinícius Gomes, o Viton. O que me fez aceitar esse convite, né, foi as palavras do nosso presidente Vanderlei, que onde eu vi uma sinceridade, né, e ele colocou desde o início que seria um trabalho feito com os pés no chão, iríamos trabalhar com meninos da região, né, e por se tratar de uma competição sub-23, isso fez com que eu viesse me motivar, porque nós sabemos das reais condições de todos os clubes, não somente de Santa Catarina, mas de todos os lugares, que chega com 20 anos, muitos jogadores são dispensados e não tem para onde ir. Então, por eu ser um profissional desta área, eu sei o quanto de meninos estão querendo jogar, e eu acredito que por ser uma competição sub-23, nós temos total condição de montar uma equipe qualificada. Uma cidade como Blumenau, onde coloca 2.000 pessoas num futebol amador, é porque a cidade gosta de futebol. Se o futebol for bem feito, eu acredito que a credibilidade que o Beck tem e sempre teve, né? A gente quer buscar isso novamente, tá entendendo? A gente sabe que é uma marca que foi maltratada nos últimos anos, a gente tem consciência disso, mas através do trabalho realizado, do apoio da torcida, que é uma torcida que a gente sabe que tem vontade, é uma torcida grande, né? A gente tem uma certeza muito grande que esse trabalho vai ser bem realizado e nós vamos atrair aqueles empresários que hoje não confiam no Beck, mas amanhã com certeza vão confiar. Boa sorte ao Viton, que jogou profissionalmente no Metropolitano, foi dirigente, depois foi dispensado, aí trabalhou no Blumenau em 2013 como supervisor, diretor de futebol. Na questão daquele assalto lá em Laje, que o Blumenau não subiu, porque realmente foi uma coisa muito séria diante do Internacional. E agora como treinador, trabalhou na base também rapidinho no Metropolitano, no próprio Blumenau, e estava como auxiliar técnico, profissionalmente falando, lá no Boa Vista. E a Série C vai começar em junho. Será permitida a inscrição de 3 jogadores acima de 23 anos. O Atlético de Birama ensaia um possível retorno e desde já passa a ser, segundo o Viton e até o presidente Vanderlei Lauretti, o grande concorrente do Blumenau para conquistar a única vaga para a segundona de 2018. E nesse fim de semana, na Associação de Moradores do Badenfurt, o Blumenau promove um peneirão de atletas com idade entre 13 e 20 anos. Então a gente vai dar muita chance para a garotada da nossa cidade. Então nós queremos mesmo que as pessoas vão lá para a peneira. O Viton já vai estar fazendo a parte de avaliação junto com o Wendel Lopes. E ele vai estar dentro desse trabalho, selecionando garotos de Blumenau. Semana que vem, na outra, a gente está em Gaspar. Na outra semana, a gente vai estar em Indaial. Na outra, em Pomerode. A gente vai estar rodando agora, durante os 5 final de semana próximos, em toda a região, atrás de garotos, para formar essa divisão de base que em mês de fevereiro, na metade de fevereiro para frente, comece o trabalho de treinamento, tudo certinho, para que lá em maio eles puderem representar o Blumenau também já na base e quem sabe esses garotos já possam também fazer parte do profissional lá em junho. A inscrição R$30. Legal, nós estamos cobrando uma taxa de R$30 de inscrição de garotos. Aí muita gente fala assim, pô, pra que cobrar? Tem que ser de graça e tal. Olha, infelizmente, pra fazer o trabalho, Emerson, eu tenho certeza absoluta assim, ó, R$30 vai nos ajudar muito. Na compra de bola, é compra de colete, é compra de cone, é a contratação dos técnicos pra fazer e tal. E hoje, infelizmente, Emerson, a gente não tem essa receita mensal. Então somos obrigados a fazer esse tipo de sentido. Essa primeira vai ser cobrada, Emerson, esse ano. Talvez ano que vem, Deus nos ajude e o trabalho seja bem feito, que a gente consiga empresários, pessoas que possam vir a nos aportar, para que na próxima a gente não precisa cobrar. Legal, tá aí o presidente do Blumenau, sem estrutura, sem dinheiro, ele não nega, humilde, vai ter que cobrar uma taxa de R$30 de cada garoto. No sábado, a partir da 1:30 da tarde, e no domingo também, 1:30 da tarde, tem que levar chuteira de futebol suíço e também o exame médico.